this feel jogo sador do clã Hybrid nessa época de vista pros mamachips já lá é fissa foi monestre não é. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife e hoje eu vou colocar um vídeo que eu gravei ontem na festa do Muca de 1 milhão. E mano, são infinitos youtubers dançando a dança da cordinha, velho, com o metaleiro cantando a versão metal da dança da cordinha. Muito engraçado, velho, muito da hora. Não dá pra falar muito, vocês vão ver que o barulho vai estar ensurdecedor, que você escuta algumas vozes perdidas, o pessoal falando comigo, eu levando rasteira, um puxando o outro, um empurrando o outro, enfim, foi muito da hora a festa do Muca de 1 milhão ontem. Queria, antes de colocar o vídeo, que tá muito legal, então assista até o final, eu queria agradecer o Muca principalmente pelo convite, foi muito legal. E foi um prazer estar presente naquele lugar e com tantos amigos, né, velho? O pessoal às vezes fala, ah, os youtubers são unidos. Eu acho que esse tipo de coisa responde essa pergunta, tá? Então, chega de falar, bom dia pra vocês e fiquem com o vídeo desse momento épico que foi a festa de 1 milhão do Muca. E tomara que ele chegue a 2 milhões pra ter outra festa, porque foi muito foda pra gente se ver lá de novo. Muito louco, viu, pessoal? É nóis, abraço do Patife, fiquem com o vídeo. Fui! Peraí, não dá pra falar.